Olha, Mega Zemeg, tem faca. Eu tô trazendo mais um vídeo pra você. E assim, eu falei, pô. Ai, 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 ai. Falar menos figurante. Se fosse significante, eu sei cantar aquela paródia. Eu tenho uma questão. Será que o Creeper consegue ficar nesse tipo de areia? Nesse tipo não. Os dois Creeper. Eu vou matar ele. Ai! Ah! Você não toma dano! Ah! Ah! Por que eu morri? Esse Creeper foi muito forte, hein? Ai, machuquei. Au, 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 au. Meu nome é Renan, gente, só que eu vou mudar. Vai ser Flamengo Gui, tá? Você vai morrer. Ai, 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 matei o Creeper, mas ele ainda tá vivo. Agora tem você. Ai, eu matei o Creeper. Ai, ai, ai. Pelo meu sacrifício, gente, deixe seu like e se inscreva no canal. E começou a cidade que tá frio. Se tiver, você deixa seu like e se inscreve no canal. Se tiver quente, você comenta e se inscreve no canal. Pera aí. A minha espada tá entrando nos meus dedos, gente. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Pera aí. Eu tenho dedos. Eu tenho dedos, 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 eu tenho dedos. Eu tenho dedos, eu tenho dedos. Eu tenho dedos, eu tenho dedos. Quer ver, gente, o LM, ele era um... Ele já... Ah, esquece. Falar menos figurante e for significante. Ai! Ah! Não gostei disso. Gente,
Obrigado pelos 31 inscritos. Nossa parte 24. Se eu tiver errado aí me corrige nos comentários, tá? Ai, ai, ai. Ai, gente, esqueci de mostrar nossa super hiper... Ah! O tanto de trabalho que eu tive pra fazer isso! Desculpa, acabou quebrando o nome aqui. Não tem nem onde morar e vai querer que eu vou telefone. Só o day que sobrou. Nossa, é outro creeper que me matou. Pato herói! Aí ela já fica brava com ele. Bom que eu ganho XP. Fala menos que burante. Se fosse significante, fala menos que burante. Se fosse significante. Gente, eu passei pela lava. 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 Aqui, ó, o cara dá terreno pra ela. O cara dá isso. O cara deposita dinheiro pra ela sem ela trabalhar com o cara. Eu não entendo. Eu passo pela lava. Eu passo... Se ele falou que dá pra colocar, eu vou colocar. Eu sei que tem. Errei das flechas, não é brincadeira que eu inventei. Não acredito que eu errei. Nossa, gente, eu jurei que eu tava no criativo. Eu não vi nada pro meu chão. Nossa, gente, tem quanto andar? 4 andares nossa casa tem. Sem contar o banheiro lá em cima. Aí qualquer coisinha lá, o Cleiton diz, não tem dinheiro. Eu vou pedir pro Marcos. Parece o Marcos. Eu até olho pro Cleiton. Eu olho pro Cleiton assim, sabe, fico olhando, fico, meu Deus. Imagine, meu marido vai falar pro meu marido, eu vou pedir pra fulano depositar dinheiro pra mim. Porque fulano vai me dar um dinheiro pro meu nome. Uma coisa eu tô dando pro cara. Vamos tomar uma poçãozinha bem quentinha, né? Ai, eu tomei meu banho. Fala menos que burro. Cadê minha espada? Outra espada. Minhas flechas. Meu caráter. Um creeper, eu vou matar. Seu creeper, seu Zé Mané. Tudo bem que eu não consegui dar dano nele. Gente, infinidade você vai perder flecha assim, tá? Quando você morrer, a sua flecha pode sumir igual aconteceu comigo, você vai ter que pegar. Nossa, fica... Você tá zoando com a minha cara. Você tá zoando com a minha cara. Vai fazer mais rápido ainda. Tá vendo? Ah, que bosta.
É assim. Deu falar. Árvore de diamante. Gente, domingo, vamos aguardar. Domingo, se eu não me engano, a gente vai jogar com o Davi e Rafael. Tá, gente? Pode aguardar. Ele vai aparecer na nossa série. Eu não sei se a gente vai conseguir encontrar, porque quando eu nasci não. Quando eu nasci, o jogo falou proposta de casa. Daí eu falei, onde que é? Daí eu falei, onde que é? Daí eu postei lá no chat. Ele falou, é uma nova mansão. Daí eu falei, ok, quero comprar. Daí eu comprei. Eu tive que gastar todos os meus blocos de diamante, tá? Isso aí eu tiro fácil. Dando assim, bem lá, ó. Lá. Ah, não. Mais um creeper. Quantos creeper? Sai daqui, aranha. Sai daqui. Pelo amor de Deus. Quantas vezes eu tenho que consertar essa casa? Se quebrou minha casa, eu ficar pé da vida. Olha a minha sorte. Se eu não colocasse essa barreira protetiva, já era minha casa. Ainda bem que eu coloquei essa barreira Super Mega Ultra Master Power protetiva. Caso contrário, minha casa era Valeu, barreira! Ela resistiu muito bem. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Gostou? Deixa o like e se inscreva no canal. Ah, não se esquece de ativar o sininho também, para não perder nenhum vídeo que lançar no canal. É isso, gente. Eu espero que vocês gostem da nossa aventura. Nessa ajudar a gente a chegar a 40. Estamos quase chegando em 40, 31 inscritos. Eu aqui, ó. Uma forma de super saque. Tá. Tudo bem que eu posso derrotar os outros no soco, né? É isso. Falou. Tchau. E fui. Cadê meu arco? Meu arco. Meu Deus do céu, esqueleto do céu, meu Deus, me deixa em paz, esqueleto. Meu Deus do céu. Peraí que eu vou derrotar agora todo no soco. Zumbi no soco. Porque eu sou um Goku Super Saiyajin Fazer Blue. O Super Saiyajin Fazer Blue me derrotar eles. Passa daqui! Você acha que eu tô lidando com você? Sai daqui! Cadê meus itens? Ah não, tem mais um. Esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Falou, tchau, fui! Pá!